É, galera, essa é minha moto. Minha outra moto quebrou. Essa moto aqui, velho, sabe o que aconteceu com ela? O motor dela ficou ruim. Aí eu tive que arrumar, né? Aí dizem que a Twister bate corrente de comando, né? Aí troquei a corrente de comando. Fiz o motor. Gastei 1.000 e pouco nela. Menos de 2.000. Menos de 1.500. Arrumei o motor, tudo certinho. Aí o cara falou, vai ter que fazer pastilhamento. Só que aqui eu não faço. Aí eu fui em outro lugar ali pra fazer. Era 250. E eu nem queria ligar a moto perto do cara. Na hora que eu liguei pra ir embora, ele me chamou. Opa, vem cá, vem cá. Tá com um barulho estranho seu motor. Falei, pô, é pra fazer o pastilhamento. Ele, não, tá com entrada de ar. Aí já fiquei com a pulga atrás da orelha, velho. Mano, moto é foda. Você pega pra mexer, se você não mexer tudo de uma vez, você vai ficar gastando de picadinho. E a mão de obra é foda. O cara não sabe mexer, né? Tem que levar pra quem sabe. Tem que levar pra quem sabe de verdade, né? Tem que levar nos picaretas aí, o cara vai mexer, só vai gastar dinheiro, entendeu? E esse é o conselho que eu dou, velho. Se for mexer na moto, leva a moto num cara bom, de confiança. Já vê tudo que tem que fazer. Na hora de desmontar, fica em cima olhando. Depois que ele falar, é isso? Então tá bom. Coloca as peças da melhor. Porque não adianta você colocar a peça paralela na moto, mano. Vai dar BO depois e o dinheiro vai ser mais caro. Se você não tiver dinheiro pra mexer, não mexe por enquanto. Se você colocar coisa meia boca, ainda mais no motor, você vai gastar mais dinheiro depois, que nem é agora, ó. Vou ter que fazer o pastilhamento. Aí eu troquei o diafragma do carburador. O cara falou que ia colocar o original, colocou o paralelo. Aí o que aconteceu? Tá enroscando. Aí vai ter que fazer um retorno no carburador para quando acelerar não travar. Então é foda, você tem que fazer as coisas por completo. Ficar fazendo pela metade ou levar em cara que é enrolão é foda, velho. É isso aí, galera. É a dica que eu tenho pra vocês aí, viu?